Fala, rapaziada, beleza, mano? Então começando mais um vídeo aqui. Dessa vez não vai ser um vídeo de rolê. Eu vim rapidinho aqui falar com vocês sobre aquele vídeo de empreendedorismo digital, né? Que a gente tinha feito esses dias atrás e muita gente, mano, ficou interessado, ficou curioso e ficou querendo saber mais sobre aquilo. Muita gente foi lá, clicou no link, baixou o e-book. E é o seguinte, mano, aquele vídeo eu falava para ir na descrição do vídeo e baixar um e-book gratuito que ia mostrar para você como que ia fazer para ganhar dinheiro usando o computador e o celular com acesso à internet. E realmente, aquele vídeo ensina você a ganhar dinheiro com o computador ou celular usando a internet. Mas espera aí que o dinheiro não vem de uma hora para outra e não é fácil também, né? Você tem que trabalhar para isso. Mas também você pode trabalhar tendo a liberdade de trabalhar em casa, não precisa acordar cedo, não tem hora para trabalhar, não tem chefe, você trabalha a hora que você quiser. E quanto mais você trabalhar, mais você vai ganhar, certo? Enfim, mano, eu tirei uma hora do meu dia, todo dia, e dediquei o meu tempo para esse e-book que tá aí na descrição. Esse e-book, mano, me levava para um curso. Até então eu pensava que era tudo zoeira, não tinha nada a ver, como eu já tinha falado para vocês no primeiro vídeo. Enfim, entrei no curso e depois de eu ter lido aquele e-book gratuito, mudado a minha forma de pensar, então eu cheguei nesse curso. E esse curso ele estava à venda e tinha os dois valores. Tinha o mais barato e o mais caro. A única diferença é que o mais caro vinha um pouco pouquinho a mais de conteúdo e um pouquinho a mais de cursos diferentes, variedade, tá ligado? E aí, como eu tava começando nesse mundo de marketing digital, eu resolvi comprar um mais caro e ter um pouquinho mais de conhecimento. Enfim, esse curso, o dia que eu comprei ele, eu fiquei 3 dias seguidos diretão assistindo e consegui terminar esse curso. O nome do curso é A Máquina de Vendas Online. Até então eu tava fazendo esse curso pensando, nossa, mano, eu gastei tudo isso e não vou conseguir ter o lucro e não vou conseguir recuperar esse dinheiro, né? O que que eu fiz para não ficar pesado? Eu não comprei o curso nem à vista, nem nada. Eu fui lá, peguei o cartão de crédito, como já dizia na descrição do curso, que poderia parcelar em até 12 vezes. Aí acabou ficando bem baratinho, mano. 12 vezes de R$ 38 no curso da versão mais cara. Enfim, comprei R$ 38 por mês, vai ficar de boa, tranquilão. E aí eu pensei, vamos ver se eu aprendo alguma coisa, né? E aí que tá, mano. Eu vim falar para vocês aqui que tava todo mundo com dúvida, tava todo mundo me perguntando lá no direct do Instagram. E sim, mano, saiu a minha primeira venda como afiliado na Hotmart, vendendo esse curso. O curso é o seguinte, mano, ele ensina você a criar uma máquina que vende para você automaticamente, direto, 24 horas por dia, 7 dias por semana, todos os dias sem parar, mano. Você pode estar dormindo, a máquina vai estar vendendo para você. O seu único trabalho é fazer a divulgação. O resto é só deixar com a máquina que ela vai direcionar os clientes tudo certinho para onde tem que ir, para comprar o curso, para assistir os vídeos, para baixar o e-book grátis. Enfim, eu vou mostrar para vocês como deu certo a minha primeira venda. Olha aí. Ai, mano, travei meu celular aqui. Pra quem disse que não dá certo, tá aí, ó. Primeira venda realizada 11 minutos atrás. A minha comissão é de R$ 131,82. E tá aí a minha primeira venda. E pra quem não acredita, mano, como eu também não acreditava, dá certo. E tá aqui, mano, a minha venda realizada há 8 minutos atrás. O valor, alguém comprou a máquina de vendas online, mano. Então, compra porque funciona, mano, funciona. Eu fiz exatamente a mesma coisa. Eu comprei. E tá aqui, mano. Venda realizada 8 minutos atrás. O valor. E é isso daí, mano. Dá certo. Viram como eu não tô mentindo? Eu também pensava que não era verdade, não podia dar certo isso, não tinha sentido uma coisa dessa dar certo, mas dá certo. Eu nunca falei pra vocês sobre trabalho, essas coisas com que eu trabalho, mas isso já é um assunto também pra outro vídeo. Mas a questão é que eu pensei em fazer isso, tipo, como uma renda extra, tá ligado? E o que entrar nessa renda extra é lucro, né? Enfim, fiz o curso, botei o negócio em prática e agora eu já tenho uma empresa virtual que vende pra mim com essa máquina todos os dias, sem parar, de madrugada, de dia, de manhã, de tarde, de noite, 7 dias por semana, de segunda a segunda. Essa máquina vai estar vendendo para mim. Enfim, eu aconselho vocês, para quem quer ter uma renda extra, ter um negócio legal, mano. Eu dou a minha garantia que dá certo, a máquina funciona. Você só vai ter que trabalhar forte na divulgação. Mas isso também explica tudo certinho lá no curso. Não tem como você não fazer pelo menos uma venda, mano. Enfim, o curso é o primeiro link da descrição. É só você clicar aqui no primeiro link da descrição, baixar o e-book, dar uma lida no e-book. Se você não quiser ler o e-book, pula direto pro curso, vai lá, assiste o vídeo lá do curso, que você vai entender tudo certinho. Para vocês terem uma noção, mano, o dono desse curso faturou R$ 87 mil em um mês, mano. Em 30 dias. Quanto tempo você precisa trabalhar para faturar
87 mil reais. Eu acho que bastante tempo se você ganha um salário mínimo ou perto disso, né? Enfim, trabalhar em casa, sem precisar acordar cedo, a hora que quiser. Quanto mais você trabalhar, mais você ganha. Perfeito, mano. E esse daí, rapaziada, pra quem não me segue lá no meu Instagram, vai lá. O meu Instagram é esse que tá aparecendo aqui na tela pra vocês. Tamo com quase 10 mil seguidores lá. E pra quem ficou interessado, pega o curso que é top, mano. O primeiro link aqui da descrição vai te encaminhar direto pra lá. É só você botar o seu nome, o seu e-mail, tudo certinho e pau tora, mano. E é isso, rapaziada. Vim aqui, consegui fazer minha primeira venda. Tá aí, mostrei pra vocês, comprovado que dá certo. E é isso daí, mano. Deixa o like aí no vídeo que ajuda muito na divulgação do vídeo e no crescimento do canal. Se inscreve aí pra nós chegar nos 40 mil inscritos que também tá perto. E é isso daí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou. Okay, ANIMALJONVLOGS. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Plus, I'm too young and finessed to be stressed. All we think is money.